Bom, galera, nem o jogo não acabou ainda, né? Vê aqui. O jogo não acabou ainda. Tá na. Deixa eu ver quanto que tem que estar aqui. Olha lá. Vocês têm uma base comigo aqui, ó. 122 ataques do Flamengo, 62 do Palmeiras, olha lá. Ataques perigosos, 32, 36 do São Paulo, 10 do Palmeiras, 62% de posse do Flamengo e 38% do Palmeiras, né? Aí tal, pra vocês verem aqui, ó. Né? E esse momento tá 3-0, 74 minutos. Entendeu? Olha lá. 3-0. E já era. Ou a gente toma uma atitude. Ou a gente toma uma atitude de boicotar esse time do Palmeiras. Ou a gente vai ficar passando nervoso. É, estamos lá. Estamos em terceiro. Só dar uma confirmada aqui só. Tabela. Estamos em terceiro. Classificação aqui. Isto é. Flamengo 36, 17 jogos. Santos 36, 17 jogos. São Paulo 31, 17 jogos. Palmeiras 30 pontos, 16 jogos. Entendeu? O que separa nós do líder são 6 pontos e um jogo a menos. Né? Só que o Corinthians vai jogar agora. Tem 28 pontos a jogar contra às 7 horas contra o Atlético Mineiro. Que tem 27. O Corinthians vai jogar lá em Itaquera. Entendeu? O Corinthians pode passar a nós aí para quinta posição. Entendeu? Internacional jogou, tá com 17. E é isso aí. Pode acontecer a gente cair pra quinta colocação. Difícil o Corinthians perder pro Atlético Mineiro lá em Itaquera, né? Entendeu? Tá com 28 pontos, só vem, ó. O Corinthians tem duas derrotas só. Quem mais? Tem 7 empates. Só que o Palmeiras tem 6 empates também, né? O Palmeiras tem 8 vitórias e o Corinthians tem 7 vitórias. Entendeu? É, pode passar nós e o time do cheiro vai é, o tio Palmeiras vai ser o é, não é mais o Juve, não vai ser mais o Flamengo, vai ser o Palmeiras o time do cheiro, porque já vai ser o quarto título esse ano que a gente fica no cheiro, não é isso? Então, vamos boicotar essa desgrama aí, mano. Vamos boicotar essa desgrama. Eu mesmo vou me inscrever de canal do Palmeiras, vou parar de seguir a TV Palmeiras fã lá, eu vou parar. Enquanto, sabe o que é isso aí? Enquanto a gente não tomar atitude, enquanto a gente não tomar atitude de ficar lá lambendo o saco deles lá, o pessoal ficar indo no estádio, eles vão continuar assim, tá ganhando, meu. Tá, eles estão ganhando, tá entendendo? Eles estão ganhando. Não é fase de time coisa nenhuma, não, rapaz. Não é fase de time. Quando o Filipão colocou o Davidson lá pra. O time tava ruim, coloca Davidson, não sabe fazer jogadas. Ah, para com isso, meu. Pra que gastar tanto dinheiro assim? Tá escrito trouxa na testa dos torcedores, de nós torcedor? É isso? Passando raiva, passando nervoso, sendo zoado na rua aí, ó. Um monte de gente aí, ó. Você entendeu? O time que monta aí, ó. Os empresários é que mandam, né? Coloca aquele jogador pra jogar, coloca aquele outro jogador pra jogar. Entendeu? Então não é o Palmeiras, não é o Filipão. O Filipão não tem culpa. Entendeu? Infelizmente a carga vai cair tudo nas costas dele. Tá entendendo? É isso aí. Tem jogada porque não tem como ele ter jogado. Cada hora é um jogador que joga. Né? Cada um pé de rato que entra pra jogar. Tipo, meia dúzia de que se safa. Entendeu? É isso aí, galera. Não acabou o jogo aí, vamos ver como é que tá aqui. Aqui a classificação. Nome. Classificação. Só um minuto aí, galera. Deixa eu colocar aqui pra. Já era, o jogo já era. Tá vendo lá? É, 3-0, 77 minutos já, ó. Entendeu? Já perdemos, já acabou já, né?
Acabou. Tá nóis, ó. Perdemos essa. Mais uma vez aqui, ó. Classificação aí, ó. Joga menos, 33 pontos já chegar, 17 jogos, né? Contra o Goiás, capaz de tomar um 7-1 do Goiás, né? Né? Defender mais não, mas não. Defende tanto, ó. Defende tanto e acaba passando raiva, entendeu? Passando raiva. Nós estamos ali na ponta, brigando pelo título ainda. Qual vai ser a desculpa? Qual vai ser a desculpa agora? Entendeu? Que vão mandar o Filipão dar na entrevista pós-jogo. Se ele der entrevista pós-jogo, que vai ser um atacado, vai. Eles vão querer poupar o Filipão. Eu falei, ele não tem culpa. Entendeu? Já deveria ter se aposentado já. Entendeu? Deveria ter se aposentado. É, depois do Brasileirão, deveria ter saído do Palmeiras, que era melhor. Entendeu? Isso aí. Colocado outro técnico lá que ia pra mais novo, né? Pra sofrer mais crítica, que tenha um técnico mais novo que tenha que não tenha risco de sofrer um infarto, né? O Filipão já tá de idade já, entendeu? Ele não tem culpa. A culpa é da diretoria, tá ok? Tá ok? É a culpa da diretoria, entendeu? É isso aí. Tem uns babaca, uns palmeirenses xingando uma moça corintiana que é babaca. Uns babaca, um monte, que tá xingando uma moça lá que apoia o Bolsonaro. Conheço um monte de palmeirenses que apoia o Bolsonaro. Você não como são trouxas, são uns idiotas? É isso aí, galera. É. Vamos boicotar essa desgrama aí. Vamos boicotar esses Palmeiras aí, porque enquanto a gente não boicotar, vai continuar fazendo nós. Enquanto dá tempo. Dá tempo de salvar esse Brasileirão ainda. Enquanto dá tempo. Porque eles veem que a teta tá secando, eles vão querer agir. Entendeu? Se não agir, é azar dele. Se falir, que se dane. Pelo menos quem tá se ferrando nós somos nós. Você entendeu? Porra, 40 anos de idade, cara. O Palmeiras, nunca vi o Palmeiras tão rico, tão poderoso que nem tá agora. E só quatro títulos, velho. Quarto título no cheiro. O time do cheiro agora é o Palmeiras. Entendeu? Então bora lá, galera. Bora passar aí. Compartilha esse vídeo à vontade aí, ó. Por favor, pra chegar pra vários Palmeiras aqui, pra gente. Poder tentar, meu canal é pequeno, né? Entendeu? Meu canal é pequeno, mas vamos compartilhar um vídeo que eu falei. Olha, tanto que eu apanhei de corintiano, hein? Apanhei assim, apanhei, sendo xingado, né? Num vídeo que eu fiz lá quando o Palmeiras foi roubado no Paulistão lá, entendeu? Aí, aconteceu o quê? Pra que isso? Pra nada? Aconteceu isso pra nada? Eu venho sofrendo, eu sofri. Assim, psicologicamente, assim, eu fiquei muito mal com aquilo, com aquele vídeo, com um vídeo que eu postei, né? Tá aí no meu canal aí, sei lá, tem mais de um ano isso já, entendeu? Chega de defender o Palmeiras, chega. Tá na hora agora de cobrar. É hora de cobrança, é hora de cobrar o Palmeiras agora, beleza? Um abraço, é isso aí.